Oi, gente, tudo bem? A gente tá aqui pra fazer o nosso último desafio da caixinha de ideias, que é fazer uma fogueira. Então vamos lá? Olha a fogueira, gente. Que tá sendo preparada. A gente vai fazer aqui na lareira. A gente cansou de esperar a oportunidade de fazer uma fogueira num lugar aberto e aí a gente resolveu aceitar uma na lareira mesmo. Olha que lindo. A última competição. Qual foi a próxima? Tem uma boa amizade. Ai, deu, né, meu? Depois quando estivessem bem, Agora a gente vai tirar o nosso próximo desafio. Aqui. Vai. minha vez de pegar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tchá, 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 tchá. Mãe, é do outro lado da câmera. Ah, tá. Tentar fazer malabarismo? Não sei. É malabarismo. É, tentar fazer malabarismo. Uhul! Tchau!